Vamos falar um pouquinho de qualidade de vida. Nádia, quem diria que a área de lazer tem essa coisa de moda também, né? A moda agora são os spas. Tem sim, Rosana. Tá muito em alta os spas. Por quê? Porque você tem um espaço pequeno, por exemplo. Imagine agora com o horário de verão. Ai, que você delícia. Chega em casa mais cedo, o sol ainda tá quente. Então, para dar aquela relaxada, depois, de repente, para você ir fazer alguma coisa que você tenha, você dá, já faz tem, tem uma meia horinha no spa. Isso, tem uma meia horinha ali de relax, fica no spa. Ou seja, com um quintal pequeno, uma área pequena, você consegue montar um spa. Com certeza. O spa, dá na realidade, pra... é uma banheira. É uma banheira com os dispositivos de hidromassagem, que isso já... acompanha, né, toda o spa. Sim. E ele é mais profundo. A diferença da banheira e do spa é que ele é mais fundo. Uhum. Para você relaxar mesmo, né, para ter aquela sensação de... E os hidromassagens são mais fortes do spa do que das banheiras. E hoje a gente consegue, por exemplo, um spa para quantos lugares? Olha, tem spas e spas. É, né? Tem até, eu tenho vendido aqui até de, vamos falar, 8 lugares, 12. Uhum. Tem assim, um mais lindo do que o outro. E nada impede que você coloque o spa ao lado da piscina também, né? Não, você pode. Você tem só um spa no seu quintal, num quintal menor. Pode, de repente a pessoa tem um quintal muito pequeno, aí dá pra ela fazer aquela área de lazer, um paisagismo, o spa, fazer uma coisa bacana. Quando ele tem uma área maior, né, que ele já tem uma piscina, mesmo assim ele pode aderir ao spa também. Bom, além dos spas, tem também, hoje está muito em alta, o ofurô em casa, né? Ofurô. Qual é a diferença do ofurô para a banheira de hidromassagem? O ofurô, ele é também fundo, né, como os spas, porém ele é menor. Você acomoda menos pessoas do que o spa. O spa, ele já é mais amplo, né? Uhum. E a Ambientari Pisos e Revestimentos, daqui de Rio Claro, ela tem uma facilidade imensa para você construir aí o seu spa. Porque o horário de verão já começou. E o interessante é que você não precisa de um tempo muito maior para construção, para montagem do spa, né? Em quanto tempo você consegue montar, Nádia? Não, é super rápido. Assim, o cliente vem, compra a banheira, o spa, o furô, assim, no modelo que ele queira, né? A gente escolhe junto. E ele programa com o profissional dele para estar fazendo a alvenaria, onde vai ser colocada. Uhum. Mas a instalação mesmo, depois de pronta, lá para instalar na casa do cliente, é no dia. Nossa! No dia fica bárbaro. Pronto. Nádia, já que é rápida a instalação, em matéria de custo, eu gosto sempre de passar essa opção para quem está assistindo o programa, porque a pessoa está assistindo e fala, nossa, será que eu posso colocar? Né? Quanto fica para a gente colocar um spa em casa ou até mesmo furou uma banheira de hidromassagem através da Ambientari? Então, Rosana, muitas vezes o cliente acha que, além de ficar difícil dele colocar, que isso não é difícil, dá para colocar tranquilo, dá para fazer um projeto, a gente até indica o projeto, faz o projeto. E ele, de repente, ele acha também que o custo é muito alto. É. Não é. Uhum. Nós temos hoje banheiras e a gente parcela também 10 vezes a partir aí de R$10.180, vamos falar assim. Só isso? Então é muito barato. E o spa? O spa a gente pode falar assim na faixa de R$10.400 a partir, né? Tá sonhando com mais qualidade de vida? Você merece, né? Corre do dia a dia, né? Hoje as pessoas saem menos, né, Nádia? Nossa, tem muito questão de corrido. Segurança também, né? Então, tenha qualidade de vida na sua casa. Liga para Ambientari, venha Ambientari conhecer todas as opções de spas, banheiras de hidromassagem, ofurôs. A Ambientari fica aqui em Rio Claro, na Rua 14, é uma das ruas principais de Rio Claro. Aqui é número... 2081. E o telefone da Ambientari? 3525-2900. Obrigada, Nádia. Parabéns pelo sucesso da Ambientari, viu? Obrigado. Ambientari, pisos e revestimentos, banheiras de hidromassagem, ofurôs e spas que nós falamos no programa de hoje.